menininho. Ei, menininho. Vamos lá pescar, vamos? Vem. Comendo brotinho aí, chamando. Deixa eu passar a mão. Deixa nada, veaco. Trem bruto da bexiga, pô. Primeiro que baixou, tá, cortou. Falei, ah, desgramado, pera lá. Não, primeiro que baixou quando eu joguei. No começo. Lá, vou pôr castor agora à noite, né, mano? Ah, covarde. Ah. É igualzinho que o vovô pegou, mãe. É igualzinho.
A piava, Sandra. É piava, Sandra? É pirará? É mais grande ainda. Você tá conferindo a farpa, seu cachorro? Pescando. Ele tá sem isca? É, você pesca ele que pega, mas é aquele pezinho que segura a vara lá. Pezinho que segura. Nossa, que lindo. Bonitinho. Vem, vamos ver se você pega um desse. Ih, gulidão. Você viu essa cala na sua? Hein? Hein? Carodão. Vai. Vai. Vem, tá esquisito esse trem, ué. O bicho mandou, você ficou com o trem na boca. Tô vendo que minha linha tá indo assim pro lado, assim. Você viu? É. Oi. Corvo não passa agora. Hã? Você viu? Agora ficou quieto, mano. Nossa, chega aí, vai. Fazer uma oi. Vai, bebê. Por baixo tá por cima. Por baixo tá por cima. Ixi, Maria. Ah, ela pegou outra linha? Seu covarde. A coisa tá feia. A coisa tá preta. Mano, não. É, tira aqui pra mim, por favor. Tá enroscado na boca do peixe. Ah, tá um enroscado com a outra, tá ligado, né? Sério? Ó. Ó pelo rabo, né? Não é pequeno. O quê? Chama pelo nome, pô. Afonso pegou bem? Quem? Afonso. Eu falei isso aí só acima de 12, mas é 12 centímetros. Ele veio da trouxa namorada. Ah, velho, perguntou se tava pegando a massa. Ele chegou e falou assim, como é que tá? Eu falei, cara, justo no dia de frio, que a água vai gelar hoje. Aí ele falou sem gasto, ah, meu namorado queria vir passear um pouco. Vai. É massa. O peixe parece que puxa mais aí do que aqui. Ah. Ó. Aqui é dublê, filho. Aqui é dublê. Aí botou foi tarrafa aqui. É. Os caras ficam sabendo. Essa é a altura dele. Aham. Aí vi traçado. Como que tá aqui? Pegou aquele cara lá do... Tá no mesmo lugar, ele. Vem ficando pintado. Nem é tão quem grande. Pegou, você? Hã? Quem pegou? É... O tambacu, né, Sérgio? Eu peguei. Rolou? Rolou. Nossa, esse veio pescar com os todos. Nossa, mano. Açúcar, o César tá tomando tamba. Tambinha murilinho. 16 quilos. Já mandou. Já mandado, se pintou. Vamos ver se vai mandar de novo. Ó. Tomou pra cá, velho. Quatro minutos com a massa no
na água. A butaia. A vinha aqui assim, rápido, na beirada. É, cara. A butaiazinha. Ai, ai, ai. Vai machucar minha mão. Sem farpa. Vai crescer. Noturno aqui no Jango. Caldinho de feijão. Com seu amado.